racismo no Brasil. Essa constatação é fundamental para que a gente possa combater. A ideia de que o racismo é um problema social é importante para que a gente possa tomar medidas concretas para acabar com o racismo. Infelizmente, essa é uma herança de um país que viveu mais de 300 anos de escravidão e que as consequências dessa herança estão aí, sendo a população negra a maioria dos pobres, a maioria das pessoas que sofrem violência, seja violência na própria sociedade, seja violência do Estado. Não à toa, os jovens negros são a maioria dos encarcerados no Brasil, são a maioria das vítimas fatais pelas polícias e pelas forças de segurança pública. O combate ao racismo passa por a gente fazer políticas afirmativas, como, por exemplo, as cotas raciais em todos os âmbitos, por exemplo, nas universidades públicas, que trouxe diversidade para a universidade e possibilitou que muitos jovens negros, filhos de trabalhadores, fossem os primeiros dentro da sua família a conseguirem cursar o ensino superior. Cotas raciais nos concursos públicos, para que a gente possa ter pessoas, professores, médicos, enfermeiras, todos os profissionais de todas as áreas negros que tenham um olhar mais atento à situação da população negra. Isso passa por justiça social, pela valorização, pelo direito ao trabalho, à dignidade e a condições de trabalho, a salários dignos. Isso passa também para a gente combater todo e qualquer tipo de racismo. O racismo que existe entre as pessoas e o racismo enquanto uma política estrutural do Estado. Então, todo dia é dia de combater o racismo e que a gente possa valorizar, que a gente possa reconhecer a negritude, as inúmeras tradições, a cultura e a população negra do nosso país.